Pelo modo como Deus nos criou, estamos sempre querendo saber a razão das coisas, ou qual o benefício que nos trarão, para que nos sintamos motivados a realizá-las. E embora talvez não gostemos disso, não é fácil mudar essa nossa maneira de ser. Se tivéssemos percepção dos benefícios que a oração pode trazer, estaríamos orando muito. O incentivo opera com base no desejo. Para uma pessoa orar, ela precisa aprender a querer orar. Para chegarmos a orar de forma como a Bíblia determina que oremos, temos que cultivar um grande desejo de orar. E como se pode cultivar um forte desejo de orar? É a pergunta nessa noite, meus irmãos e irmãs. Precisamos enxergar claramente os benefícios temporais e eternos da oração. Examinando a Palavra de Deus, a Bíblia Sagrada, encontramos orações poderosas. Vemos Moisés no seu ministério, um homem que tinha grande poder em oração e possuía uma forte autoridade para falar não somente aos inimigos de Deus. Mas também ao povo dele. Foi pela oração dele que o Egito foi assolado por pragas. Pela sua oração, o Mar Vermelho se abriu diante de Israel. E como ele conseguiu esse poder na oração? Ele simplesmente cultivou uma vida de oração. Josué foi outro que viu a mão de Deus operar poderosamente através dele. E de seu ministério. Ele sabia qual era a vontade de Deus e suas estratégias para as batalhas. E foi assim que cidades fortificadas caíram diante de seu exército um exército todo construído de homens destreinados. Como Josué conseguiu tanto poder junto a Deus, ele aprender a orar. Enquanto Moisés estava no monte, ele passava a noite no sopé da montanha em oração também. E quando Moisés morreu, Deus já contava com um líder treinado que estava familiarizado com a oração. Davi também foi um homem dedicado à oração. Quando ele foi ungido rei de Israel, Saul ainda estava no trono. Ele poderia ter se desanimado pelo fato de apenas uns poucos o reconhecerem como rei, mas pela oração ele manteve sua confiança em Deus. E esperou que o Senhor o colocasse no trono de Israel. Era tão forte o seu relacionamento com Deus que, numa ocasião em que teve oportunidade de matar o rei Saul, não o fez. Após a morte deste, seu primeiro ato como rei foi trazer de volta a Arca da Aliança para o seu lugar de direito, no centro de cultos de país. Quando analisamos o poder de Davi na sua vida e governo, vemos que a fonte desse poder era a prática da oração. Elias atuou como profeta de Deus numa das piores épocas da história de Israel. Nessa ocasião, o povo tinha se voltado para a adoração a Baal, e Elias orava com grande poder, desafiando os profetas de Baal. Sempre que lembramos a história de Elias, pensamos também no grande poder que ele possuía, mas precisamos descobrir qual a origem desse poder. Ele era um homem de oração. Passava horas seguidas em oração e até mesmo dias. Foi por isso que, quando Elias foi arrebatado numa carruagem de fogo, em meio a um redemoinho, os filhos dos profetas foram procurá-lo no alto dos montes. Contudo, nenhuma outra pessoa manifestou o poder de Deus, como Jesus Cristo, o Filho de Deus. Antes mesmo de iniciar seu ministério público, ele passou muitas horas em oração ao Pai. Sabemos que passava longos períodos a sós com o Pai. Está aí a origem de seu poder. Ele não poderia fazer nada a não ser que o Pai o revelasse a ele. Você está cansado das orações sem poder que saem de seus lábios? Está desejoso de que sua igreja inicie um poderoso ministério de oração para que seu bairro, cidade e estado conheçam o poder que há em sua igreja? Se este é o seu desejo, meu irmão e minha irmã, e se você se dispuser a pagar qualquer preço, então se prepare para ver Deus operar poderosamente e modificar sua vida e ministério introduzindo -o numa nova dimensão de oração não há razão para que não ocorram milagres em nossas igrejas regularmente não há motivo para não haver pecadores sendo salvos pelo Espírito Santo ouvi contar certa vez sobre a passagem de Charles Finney pela pequena cidade de Huntington no norte do estado de Nova York uma cidadezinha comum onde um dia quando finney passava por ali de trem o espírito santo desceu sobre os não convertidos alguns homens que estavam num bar sentindo forte convicção de pecados operada pelo espírito santo caíram de joelho pedindo a jesus que os salvasse e se o espírito santo deu a charles finney um poder assim Será que não pode dar a nós também um ministério poderoso? É a pergunta, meus irmãos. Finney raramente falava sobre o segredo do seu poder, mas certo dia um repórter resolveu vigiá-lo e por fim o jornalista teve que concluir que a origem do poder de Finney era as longas horas que ele passava em oração, em comunhão com o Espírito Santo. Estou convencido de que aqui na Coreia estamos presenciando o início do avivamento que Deus nos prometeu. Embora toda a nação tenha conhecido de que Deus está operando em nossa igreja, ainda não experimentamos o poder de Deus como veremos futuramente se permanecermos fiéis. E o poder de Deus não se manifesta apenas em curas. Libertação de espíritos malignos e conversões em massa. Ele pode ser visto também no céu aberto que há sobre nosso país. O que quero dizer com isso? Quando um país tem este céu aberto, existe liberdade espiritual para se pregar o evangelho. O nível da fé é bastante elevado e não encontramos uma oposição maligna muito forte. Meus irmãos, em alguns países é difícil pregar porque existe muita oposição maligna. As forças satânicas que se opõem ao Evangelho são muito fortes e não há muita fé. Isso cria dificuldades para nós que ministramos a Palavra de Deus. Sinto muita facilidade para pregar na Coreia, mais do que em qualquer outro lugar. Quando exponho a Palavra de Deus, Imediatamente, os pecadores atendem ao apelo para a salvação. Por que temos esta atmosfera espiritual? A resposta é a oração. Mas a oração não gera apenas o poder global, mas também o poder individual. Em meu ministério pessoal, aprendi a depender sempre do Espírito Santo. Não é pela força ou poder pessoal. Que realizamos grandes coisas para Deus, mas sim pelo poder do Espírito Santo. E na medida em que ia aprendendo a caminhar, sempre na dependência do Espírito Santo, via o poder de Deus. Como eu poderia pastorear uma igreja de quase 400 mil membros e ainda fazer viagens a diversos lugares do mundo, quase que mensalmente? realizando conferências sobre o desenvolvimento da igreja, como poderia ter tempo para um programa de televisão que vai ao ar em três continentes? A resposta é o poder que me vem do Espírito Santo, já que dediquei minha vida à oração. Constantemente as pessoas vêm ao meu gabinete para que orarmos por elas tenho visto aleijados caminharem, cegos enxergarem e paralíticos saltarem de sua cadeira de rodas pelo poder de Deus. Será que tenho alguma coisa de especial? Como eu já disse, Deus não tem filhos prediletos. Todos nós podemos ter poder através da oração, se nos dispusermos a pagar o preço. Mas precisamos mudar de atitude se quisermos ter esse tipo de poder espiritual. No Evangelho de Mateus, Jesus faz uma declaração revolucionária com relação à atitude necessária para se gerar poder espiritual. Algumas pessoas foram falar com ele a respeito de João Batista depois que este fora preso. Jesus falou da posição peculiar de João em Seu Reino, quando disse. Em verdade vos digo, entre os nascidos de mulher, ninguém apareceu maior do que João Batista, mas o menor no Reino dos Céus é maior do que ele. Como um filho de Deus que pertence ao Reino dos Céus pode transformar-se maior que João Batista? No verso seguinte, ele revela qual deve ser a atitude certa para se cultivar poder espiritual. Desde os dias de João Batista até agora, o reino dos céus é tomado por esforço e os que se esforçam se apoderam dele. Mateus 11, 12. É preciso esforço, instância na oração, para que se tenha o poder de Deus. Essa instância se evidenciará na disciplina, pois obter poder pela oração é coisa que exige tempo. Por isso, temos que estabelecer prioridades no uso de nosso tempo. As coisas, como se aglomeram ao nosso redor, impedindo-nos de dedicar à oração o tempo necessário para o cultivo do poder espiritual. Mas, se tivermos a atitude certa, pela graça de Deus, poderemos obter esse prêmio: orar com poder. A oração. É o alicerce do reavivamento no seu coração e na sua igreja. Muitas pessoas ainda não sabem orar e muitas outras não conseguem orar durante mais de uma hora. Jesus disse aos seus discípulos: Não pudestes vigiar nem uma hora comigo? No Getsêmane, os discípulos não conseguiram orar nem uma hora com Jesus. Jesus começou o seu ministério com oração, orou e jejuou durante 40 dias. Sua vida esteve imersa em oração durante toda a sua existência terrestre. E no Getsêmane, o Senhor terminou o seu ministério com oração fervorosa. O ministério de Jesus girava ao redor da oração. Deus nos tem abençoado com um grande ministério em Seul, na Coreia. Hoje tenho a responsabilidade de cuidar de 700 mil pessoas na minha igreja. Todos os anos estamos ganhando uma média de mais de 300 mil novos convertidos a Jesus Cristo. As pessoas me perguntam qual é o segredo. Sem dúvida, há muitos segredos para o nosso crescimento, mas o segredo mais importante é a oração. Comecei a ministrar em 1958, numa área suburbana da cidade de Seul. Era um lugar ocupado por favelas. Desde o início, o Espírito Santo me ensinou que o alicerce da igreja é a oração. Durante mais de seis meses, procurei ganhar almas para o Senhor com as minhas próprias forças, mas por mais que pregasse durante esse período, não consegui levar uma só alma a Jesus Cristo. Em menos de um ano, tinha arrumado as malas mais de oito vezes. Com a intenção de abandonar o ministério. Na ocasião, eu tinha a certeza de não ter sido chamado para ser pastor. Nem sequer sonhava, naqueles tempos, que um dia eu viria a ser pastor de uma igreja tão enorme. Meu maior sonho naqueles dias era chegar a ter 30 membros na minha igreja. Mas Deus me ensinou que preciso confiar nele, de modo que comecei a orar mais de cinco horas por dia. Posso garantir que não é tarefa fácil orar durante cinco horas. Esforçava-me e lutava contra a carne. Depois, grandes coisas começaram a acontecer. Primeiro, eu fui transformado. Depois, os membros da minha igreja transformaram-se e a cidade inteira começou a transformar-se. Dentro de três anos, tinha levado 600 pessoas a Jesus Cristo. Edificamos ali uma igreja muito bonita e, em 1961, mudei-me para a parte urbana de Seul. Porque eu havia experimentado um pouco de sucesso com 600 pessoas. Eu queria construir uma igreja no meio das igrejas grandes. As pessoas riam-se de mim. Eu era jovem e inexperiente, de modo que, de novo, refugiei-me na oração. Orava muitíssimo mesmo e Deus começou a agir. Naqueles tempos, minha sogra era a minha fonte especial de inspiração para que eu orasse. Minha sogra me perturbava demais para garantir que eu ficaria dormindo depois das quatro e trinta da madrugada, pois na Coreia temos reuniões de oração bem cedo de madrugada. Esperamos que todos os membros da Igreja já se levantem às quatro e meia da manhã para orar. O pastor, em especial, nunca deve estar dormindo depois das quatro e meia da manhã. Todas as manhãs minha sogra molhava uma toalha na água fria e a aplicava ao meu rosto. Muitas vezes eu me sentava à beira da cama e dizia: Mãe, pode me matar. Certa manhã fui despertado pela campainha do telefone. Peguei o aparelho e era a minha sogra. Não sei qual é a situação noutras culturas, mas na Coreia. Quando a sogra toma a palavra, o genro está em apuros. Disse-me ela: O que está fazendo? Mãe, estou dormindo. Mas que vergonha! Faz 30 minutos que estamos esperando você. Você não sabe que já são 5 horas da manhã? Estamos com dúvidas sobre se você ainda é cristão. Ai que medo! Corri ao banheiro, escovei os dentes e penteei os cabelos. Peguei minha Bíblia e saí correndo para a igreja. Todos os membros estavam me esperando. Precipitei-me até o púlpito, mas todos se puseram a rir. Então olhei para mim mesmo, eu estava de pijama. Mas durante todo aquele período de oração intensa, Deus começou a abençoar-nos. Posto que o pastor orava assim, os cristãos começaram a orar com seu pastor. De modo que em toda a Coreia, os cristãos estão orando com sinceridade todos os dias. Não somente temos reuniões de oração de manhã cedo, como também temos vigílias às sextas-feiras durante a noite inteira. Quanto à minha igreja, mais de 15 mil pessoas estão presentes para orar às sextas-feiras de noite. Além disso, existem em todas as partes da Coreia muitas montanhas de oração. Na nossa montanha de oração, mais de um milhão de pessoas comparece para orar com jejuns durante três ou até 40 dias. Nossa nação está impregnada com a oração. E como resultado, Satanás tem sido amarrado e seu poder desfeito. Milhões de pessoas estão chegando ao Senhor Jesus Cristo. Creio que, ao começar o ano 2000, a Coreia se tornará a maior nação cristã na Terra. Todo esse reavivamento, até ao tempo presente, tem chegado a nós mediante a oração. Você pode ter uma grande igreja em um grande movimento de Deus se você tão somente se ajoelhar e orar. Nosso Pai Celeste tem uma grande necessidade do seu coração. Deus é amor e o amor deseja manter comunhão. Você ama seu marido? Você ama sua esposa? Você ama seus filhos? Então você vai gostar de ter mais tempo para estar perto de Deus. Deus quer ter comunhão com você. Se você não puder satisfazer o coração de Deus, Deus não irá satisfazer você. Ele está profundamente magoado com muitos cristãos em muitas igrejas. Por quê? Porque o pastor e os líderes da igreja estão totalmente ocupados ministrando as necessidades das pessoas, mas não Estão atendendo as necessidades de Deus. Deus quer que você e eu vamos até Ele para ministrar as suas necessidades. Deus criou você para ter comunhão com Ele. Essa é a responsabilidade primordial que você tem na vida. Logo, ministrar ao Senhor deve ter a primazia sobre o ministério ao povo. Quando atingi os primeiros trezentos membros, cheguei à encruzilhada da decisão. Nossos membros queriam que eu os visitasse, os aconselhasse e orasse por eles, e ministrar a eles estava me custando cada vez mais tempo. Casei-me, não tinha tempo suficiente para ministrar a Deus, não sabia o que devia fazer. Finalmente depois de muita oração, cheguei a uma decisão. Muitas pessoas dizem que deixariam a igreja se eu não desse mais atenção a elas, mas resolvi dedicar mais atenção a Deus. Comecei a orar mais de três horas todos os dias e Deus começou a derramar abundantemente a sua bênção sobre o meu ministério. A igreja começou a crescer ainda mais. Por isso, encorajo você que ouve esta palavra a gastar mais tempo diante do Senhor, satisfaça o coração de Deus. Quanto mais tempo você passar com Deus, tanto mais do Espírito Santo você terá. Você não poderá ter a plenitude do Espírito Santo sem oração e sem orar mais do que uma hora. Você não pode realmente dizer que está cheio do Espírito Santo. O diabo não tem medo de você frequentar a igreja. O diabo também ficará quieto enquanto você estuda a Bíblia. Mas o diabo lhe resistirá quando você começar a orar. O diabo não aguenta quando você começa a orar. Quando você orar, o diabo lhe arranjará encrencas. Mas quando você orar ainda mais, o diabo o abandonará. Você nem imagina quantos problemas o diabo está causando entre você e sua família, os seus filhos, os negócios, as igrejas e coisas que são muito importantes para a sua vida. Muitas pessoas dizem: ora, estamos entrando no século XXI e não cremos na existência do diabo. Até mesmo esse modo de pensar. É uma armadilha de Satanás. Jesus dedicou mais tempo ao ministério de expulsão dos demônios do que a qualquer outro ministério. Quando você conseguir expulsar demônios, você também terá um grande movimento de Deus na sua igreja. E é somente através da oração que Deus solucionará os problemas que afligem sua vida. Sem dúvida, Deus conhece os seus problemas, Ele tem poder para solucioná-los, mas está esperando que você ore a respeito deles. É somente através da oração que você poderá alcançar aos seus vizinhos e amigos. Tenho 51 mil líderes de grupos na minha igreja. Cada líder de grupo tem entre 5 a 10 famílias no seu grupo. Em média, estão levando duas famílias a Cristo cada ano. Peço-lhes também que preparem uma meta para as famílias da vizinhança que planejam alcançar dentro de um ano, que orem a respeito. Muitos dos meus líderes de grupo dizem: Nós nos sentimos acanhados para bater de porta em porta. Não estamos devidamente preparados. Para lhes falar a respeito de Jesus, sim, procuram apresentar muitas desculpas, mas sempre respondo. Mas vocês conseguem orar, não é verdade? Respondem, sim. Então lhes mando orar pela salvação dos seus vizinhos. Explico que devem escolher o vizinho que gostariam de ganhar para o Senhor e concentrar sobre ele as suas orações durante seis meses. Usualmente, aquela família é ganha para Jesus Cristo dentro daquele prazo. Pensando bem, cada líder de grupo leva duas famílias ou seis membros a Jesus Cristo por ano. 51 mil líderes multiplicados por seis dá um total de 306 mil novos convertidos. Não temos grandes festas, nem grandes concentrações evangelísticas. Para ganhar almas, mas de modo muito silencioso, almas estão sendo salvas todos os dias. A mesma obra pode ser realizada em qualquer lugar no mundo inteiro. Descobri que, de modo geral, as pessoas não sabem orar durante mais de uma hora a fim de atingir os seus alvos. Estou pedindo que os membros da minha igreja orem mais de uma hora por dia. Dou a esse tipo de oração o nome de oração do jetémane Ali no jetsemanie Jesus repreendeu os seus discípulos porque não conseguiram orar mais de uma hora. se você começar orando mais de uma hora todos os dias, algo certamente acontecerá na sua vida. As pessoas apresentam desculpas de todos os tipos estão muito ocupadas aqui, ali e a colar. Mas Jesus não tolerava desculpas. Tenho 746 pastores assistentes trabalhando em regime de tempo integral na minha igreja. Estão muito ocupados cuidando das 700 mil almas. Mas sempre lhes mando dedicar mais de três horas por dia à oração. Digo-lhes que ainda que não consigam dar conta de aconselhar as pessoas. Esse não é o problema, mas devem gastar três horas em oração antes de sair para atender às necessidades das pessoas. E muitos de vocês que ouvem essa palavra têm ouvido o que Deus está fazendo a nossa igreja na Coreia, por causa da sua vida de oração. Esses crentes têm o poder de Deus e demonstram. Esse poder no trato com as pessoas. Na minha própria vida de oração, tenho sido ensinado por Deus a como orar por mais de uma hora. Todos os anos, em Seul, na Coreia, realizamos uma conferência de crescimento da igreja. Milhares de estrangeiros têm frequentado aquela conferência. No último dia, levamos a nossa montanha de oração para orarem. Digo-lhes que aprenderam a teoria e que agora a colocarão em prática. Vou com eles até a sala de oração. Digo-lhes que agora oraremos durante mais de uma hora. Depois de orarem durante 25 minutos, a maioria dos nortes americanos e europeus cessa de orar. Ficam deitados de costas no chão e olham em derredor. Digo-lhes, orem, orem, mas sempre dizem. Não sabemos orar, já oramos bastante, nada mais temos para dizer. Está aí o problema? Você e eu deveríamos ter algo para dizer durante uma hora de oração, mas se você não tiver um plano de oração, é claro que não conseguirá orar durante mais de uma hora. Suponhamos que vou desfrutar da fraternidade cristã com um intérprete durante uma hora. Sentaríamos e olharíamos um para o outro depois de trocarmos palavras durante dez minutos, mas nada teríamos para dizer. Ficaria muito tedioso e difícil olharmos um para o outro durante o restante da hora sem haver nada mais para falar. Precisaríamos de um assunto a respeito do qual pudéssemos conversar. Na oração, você está na presença do seu Pai Celeste. Depois de falar durante uns 20 minutos, se você não tiver mais nada para dizer ao seu Pai Celeste, a situação seria muito constrangedora entre Deus e você. Qual é a solução? Você deve ter uma forma de oração. Algum plano para isso, Deus me ensinou a orar durante mais de uma hora e chamo isso de meu curso de joing na oração. Você gosta de correr? Eu sempre gostei de correr, mas aprendi uma lição sobre fazer joiguing em Estrasburgo. Durante uma estrada em Estrasburgo, para uma conferência, levantei-me às quatro e 30 da manhã para correr, não para orar. Atravessei a cidade correndo, mas de repente tive uma crise de coração e fui obrigado a me deitar no gramado e repousar enquanto arfava, tentando respirar. Em vez de orar, eu estava fazendo jogging. Voltei ao hotel sem mais problemas, mas daquele dia em diante sempre oro antes de tirar tempo para jogging, que é correr logo pela manhã. Quando você ora, você precisa de um percurso de oração, um plano para seguir, a fim de que depois de ter orado, você saiba que orou de modo eficaz e poderoso e que cumpriu o propósito de sua oração. Certa vez, Deus me mostrou o tabernáculo no deserto os israelitas tinham saído do Egito e estavam a caminho de Canaã. Deus queria que seus filhos se aproximassem dele e o adorassem, até mesmo durante a viagem a Canaã. Deus mostrou a Moisés a planta do tabernáculo, que o construiu no deserto segundo as instruções de Deus, e os israelitas vinham ali para adorar a Deus. Mas nos tempos de hoje, o tabernáculo é você. A Bíblia diz: vós sois templo do Espírito Santo. Você não precisa ir ao deserto para procurar o tabernáculo onde Moisés adorava. Você é o tabernáculo. Você é o templo do Espírito Santo. Você pode adorar a Deus, segundo o propósito do povo de Deus no tabernáculo do deserto. Todos os ensinos do Antigo Testamento eram símbolos ou prenúncios das coisas espirituais do porvir. Você pode fazer um curso de joing na oração ao passar pelo tabernáculo. Você pode fazer uma corrida, né, em oração pelo tabernáculo. No tabernáculo, o primeiro lugar na qual você se lembrará é o altar de bronze. Ali o sacerdote sacrificava os animais. Derramava o sangue e queimava as carnes perante o Senhor. Ali os pecadores recebiam o perdão e a reconciliação com Deus. Aquele deve ser o ponto de partida para a sua corrida pessoal na oração. Você precisa começar no altar de bronze. Este representa a cruz do Calvário, onde Jesus Cristo tornou-se um sacrifício em nosso favor. Você precisa começar na cruz de Jesus. Você precisa começar a adorar Jesus ali. Foi ali que Jesus foi crucificado em favor de você. Enquanto você adora Jesus, lembre-se de que ele remiu ali os seus pecados. Lembrando-se da cruz, dê graças a Deus pelo seu perdão e salvação. Jesus Cristo livrou você da condenação decorrente. Da quebra dos dez mandamentos. Sim, Jesus tomou sobre si todo o castigo envolvido na desobediência aos dez mandamentos. Ele os cumpriu por nós. Jesus removeu a lei do meio do caminho, abriu a porta para sermos salvos pela fé no Senhor. Jesus, tu me livraste da condenação da lei, agora vivo pela graça. Sou salvo pela fé em ti. Obrigado pelo teu sangue derramado. Obrigado pela tua graça. Sou grato por tudo. Além disso, foi na cruz que Jesus enfrentou Satanás e o derrotou. Mediante o sangue de Jesus, Satanás foi desarmado. Ali o diabo perdeu o seu poder e Deus destruiu totalmente o seu reino. Quando adoro a Jesus, minha oração é. Ó oh, Senhor Jesus, agora estou livre do domínio de Satanás. Pelo teu sangue, estou completamente livre. Já não tenho medo de Satanás, nem das suas hordas de espíritos malignos. Sou mais que vencedor por Cristo Jesus. Por isso, louvo-te, Jesus, por tua bênção. Obrigado pela purificação e perdão. Em seguida, Louvo a Jesus pela reconciliação que ele realizou entre mim e Deus, oh Jesus, Adão provocou inimizade entre Deus e nós, mas tu destruístes o muro de inimizade e trouxestes a reconciliação. Obrigado, Jesus, Deus me ama e eu amo a Deus em ti temos comunhão de amor, então Deus derrama o seu espírito no meu coração e começo. A adorar de novo. Eu te amo, Deus, eu te adoro. Graças te dou pelo poder do sangue de Jesus que nos trouxe a essa mútua comunhão. No Calvário também houve cura, de modo que volto a louvar a Jesus pela cura que me supriu. Querido Jesus, na cruz tomaste as nossas enfermidades e levaste as nossas doenças. Pelas tuas pisaduras somos curados, e assim te louvo pela cura divina. Aos 17 anos de idade, eu estava destinado à morte. Tinha tuberculose em estado terminal. Os médicos me disseram que eu só teria mais seis meses de vida. Nesse período, tornei-me cristão, li a Escritura e achei Jesus como meu médico. Aproximei-me de Jesus e pedi-lhe que me tocasse e que me curasse. Mediante o seu grande poder, Jesus me curou, levantou-me do leito da morte. Mas antes disso, eu nunca visitara uma igreja, nunca ouvira um sermão. Simplesmente aceitei a Bíblia, li as Escrituras e fiquei conhecendo o meu Jesus. Ele é um médico maravilhoso. Por isso, louvo a Deus com grande amor no coração pela minha cura. Enquanto continuo a contemplar a cruz, lembro-me de que Jesus também me livrou de toda a maldição que me foi lançada sobre Adão. Quando Adão e Eva caíram, fizeram a maldição cair sobre eles mesmos e sobre todas as gerações sucessivas. Deus amaldiçoou a terra. E a maldição de Adão caiu sobre nós. A partir dos tempos de Adão, os seres humanos têm vivido debaixo de uma grande maldição. Os seres humanos têm vivido debaixo de uma grande maldição e sofrimento. Todos os desenvolvimentos da ciência e da sociedade nunca poderão trazer a verdadeira felicidade aos corações das pessoas. Mas Jesus Cristo veio e removeu aquela maldição. Gálatas 3,13 diz: Cristo nos resgatou da maldição da lei, fazendo-se maldição por nós, pois está escrito: Maldito todo aquele que for pendurado no madeiro. Ele nos resgatou para que a bênção de Abraão chegasse aos gentios por Jesus Cristo. Por isso, adoro ao Senhor. Ó Senhor Jesus Cristo. Estou liberto da maldição, estou abençoado com a bênção de Abraão. Não vou viver sob uma maldição. Estou habitando no seio de Abraão. Sou uma pessoa abençoada, de modo que, seja o que for que eu fizer, vou ser abençoado. Sim, você é uma pessoa abençoada. Você está liberto da maldição. Remova da sua mente todos os pensamentos negativos. Diga a si mesmo todas as manhãs que você é abençoado por Deus. Aleluia! Diga a si mesmo que você foi abençoado com o bendito Espírito Santo. Quando me levanto e sigo esse curso de corrida de oração de manhã cedo, dou graças a Deus pelo fato de ser abençoado. E, portanto, meu ministério vai ser abençoado entre os membros da igreja. Enquanto você ainda está diante do Senhor, você pode adorá-lo e agradecer a Ele o livramento da morte e do inferno. Jesus, tu me livraste da morte, morreste em meu lugar, venceste o inferno, tu me abriste a porta do Reino do Céu. E já não tenho medo da morte, eu te adoro e te amo, e assim. Meditando e orando dessa maneira diante do Senhor, começo a minha corrida de oração. Você pode permanecer no ponto inicial, diante do Senhor Jesus, durante 10 ou 15 minutos, segundo o desejo do seu coração. Então deixo o lugar da cruz e passo ao lugar seguinte, ao lugar da pia. A pia está cheia de água. Aqui os sacerdotes se lavavam para serem purificados e santificados antes de entrar no tabernáculo. Até esse ponto, então já passei pela cruz e agora fico diante da pia, o lugar da santificação. Ali paro e oro de novo. Ó oh, Senhor Jesus Cristo, sou um cristão, tu me livraste de Satanás. Agora preciso viver como cristão. Devo falar como cristão, devo pensar como cristão, não devo tornar-me um cristão nominal, mas devo ter sinceridade no coração. Um grande problema no mundo de hoje é que os cristãos já não são sal nem luz. Muitos entre eles têm religião, mas não têm Jesus Cristo, o de que necessitamos e de uma experiência genuína com Jesus em nossa vida. Diante da pia eu oro: Pai, torna-me justo pela palavra e pelo espírito. Faz de mim uma pessoa justa, faz de mim uma pessoa honesta. Tantas pessoas estão vivendo na mentira. Mentem a Deus, mentem ao próximo e estão cheias de desconfiança diante do mundo. Mas Pai, faz de mim uma pessoa honesta. Então continuo, Pai Celeste, faze de mim uma pessoa verdadeira e fiel. Ajuda-me a observar com veracidade a fidelidade, o dia santo. Leva-me a sempre pagar os meus dízimos, fazer de mim um fiel ganhador de almas, fazer de mim um filho fiel de Deus, fazer-me perdoador, fazer-me amar as pessoas. Perdoar a todos é de extrema importância. Muitas pessoas não acham importante o perdão, mas nas Escrituras descobrimos que cada vez que Jesus convidava as pessoas a orar, ordenava que perdoassem. Na minha igreja, uma mulher belíssima veio ao meu escritório pedindo oração. Tinha um sorriso lindo, que sempre causava prazer, mas tinha paralisia facial no rosto. Seu rosto era contorcido e os nervos davam repuxos constantes. Fiquei com dó dela, tinha consultado médicos na tentativa de conseguir ajuda e cura, mas nenhum deles conseguiu fazer nada por ela. Muitas vezes eu já tinha imposto a minha mão sobre ela e orado, mas nada tinha acontecido, absolutamente nada. Fiquei sem jeito, ela ficou desanimada. Mas então, certo dia ela veio ao meu escritório. Pastor, hoje de manhã, enquanto orava, mais de uma vez pedindo a cura, recebi uma revelação. Deus não estava falando a respeito da cura, mas me falava a respeito do perdão. Deus me disse: não deixe uma gota de ódio no seu coração. Perdoe a todos. Não quero que você tenha ódio no seu coração. Ela me perguntou, Pastor, é essa uma revelação da parte de Deus? Sim, é uma revelação ao seu coração. É bíblica? Exclamei entusiasmado. Em seguida, ela disse: Pastor, estou com problemas. Não consigo amar meu sogro e minha sogra. Faz tempo que estamos morando juntos e tenho feito muitíssimas coisas por eles. Mas são espinho na minha carne e eu os odeio. Odeio-os. Não posso amá-los. Estou com problemas. Sinceramente, não consigo amá-los. Disse eu então, irmã, não se preocupe com isso, por enquanto. A Bíblia não fala em amar primeiro, mas em perdoar primeiro. Se lhe sobrar energia, Comece então a amar. Mas se não lhe sobrar nenhuma energia, então simplesmente perdoe a essas pessoas. Pois bem, disse ela, eu consigo perdoar. Ótimo, então vamos começar. ajoelhamo nos Ela começou a perdoar. Depois passou a chorar. Pai, perdoa o meu sogro e minha sogra, meu cunhado e minhas cunhadas. Ó Deus! dá-me o desejo e o poder para perdoar. E assim, impus sobre ela a minha mão. Pai, cura agora. E ela foi curada no mesmo instante. Seu rosto tornou-se normal. Fiquei mais assustado do que ela. Estava orando por ela, mas não estava preparado para aquilo que aconteceu. Naquele momento, eu recebi uma mensagem do Senhor. Eu também estava envolvido com o problema do ódio no meu próprio coração naqueles tempos. Tenho 500 anciãos, 51 mil diáconos e 700 mil membros. São tantas pessoas para serem amadas e, às vezes, há muitas entre elas que eu poderia odiar. Entendia sem sentir preocupação que. Somos seres humanos, de modo que amamos e odiamos. Mas quando vi a libertação naquele dia, quando uma mulher da minha igreja perdoou os parentes do seu marido, fiquei assustado. Ajoelhei-me sem demora. Ó oh Deus, perdoou todos os anciãos, perdoou todos os diáconos, perdoou este irmão e aquele irmão. Depois de orar e de experimentar um grande alívio, Recebi uma bênção ainda maior do que aquela senhora recebeu. Fui transformado, e a partir daquele momento, aconteça o que acontecer, nunca mais deixei uma só gota de ódio permanecer no meu coração por um só instante. Perdoar não é tão difícil, amar as pessoas é difícil. Por isso, vamos você e eu começar pela parte mais fácil. Vamos dizer. Ó oh Deus, eu perdoo. Diante da pia, eu oro também. Pai, faze de mim uma pessoa meiga, tira do meu coração qualquer atitude de soberba, torna-me meigo diante de ti, torna-me humilde. E também peço que Deus me livre da cobiça, que é a idolatria. Todos os dias, quando faço as minhas orações, reparo todos esses aspectos. Se você quiser acrescentar, Outros, faça-o. Citei apenas os aspectos que eu trato na minha oração. Mediante a oração, o Espírito Santo vai me santificando e transformando todos os dias, e Ele transformará você. Às vezes é muito difícil permanecer humilde, pois muitos membros da minha igreja fazem observações elogiosas. Sinto-me inquieto com isso. De modo que sempre faço aquela oração, e o Espírito Santo me mostra como sou imprestável sem Ele. Depois de deixar a pia, você passará a fazer uma corrida no Lugar Santo. Aproximando-se do Lugar Santo, você verá, brilhando à esquerda, o candelabro de ouro. Não existe outra luz senão aquela do candelabro. Você não pode levar nenhuma outra luz ao Lugar Santo. Essa luz representa o Espírito Santo. O Espírito Santo é a única luz no lugar santo com Deus. Ele é a única luz que revelará a você o pecado e a justiça. Você não poderá explicar a obra de Deus mediante a psicologia, a história, a filosofia ou a arqueologia. Tais coisas são vazias e inúteis para o crescimento espiritual. Há uma única fonte de luz e essa é a luz do candelabro de ouro, é a luz do Espírito Santo. As sete hastes, você vê as sete luzes, os sete Espíritos do Senhor estão brilhando. Você está em pé diante do candelabro e está orando. Ó oh, Espírito do Senhor, tu és o Espírito que provém de Deus e o Espírito de Jesus Cristo. Tu estás conosco agora e eu te reconheço. Dou-te as boas-vindas. Adoro-te. Obrigado. Querido Espírito do Senhor, tu és o Espírito de sabedoria. Dá-me teu Espírito de sabedoria. Tu és o Espírito de conselho. Dá-me conselho sábio. Tu és o Espírito de fortaleza. Dá-me teu poder e torna-me sobrenaturalmente forte. Tu és o espírito do conhecimento de Deus. Revela-me Jesus e Deus. Tu és o espírito do temor do Senhor. Faze-me andar com humildade diante do Senhor, no temor do Senhor. Espírito Santo, sem ti nada posso fazer. Através de ti posso ser usado por Deus. Sim, meu irmão e minha irmã, sem o Espírito Santo não somos ninguém. Muitas pessoas pensam. No Espírito Santo meramente como uma experiência a ser recebida, esse é um modo errôneo de aceitar a doutrina e muito perigoso. O Espírito Santo, meus irmãos e minhas irmãs, é uma pessoa e merece reverente temor. Todos os dias trato-o como uma pessoa muito querida. Quando me levanto de manhã, converso com ele, querido Espírito Santo. Dou-te as boas-vindas hoje, eu te adoro, graças te dou pela tua obra na minha vida, dependo de ti, guia-me sempre a graça de Jesus e ao amor de Deus. Contigo vou levar Jesus a essa geração que perece. Antes de sair para pregar, sempre digo: Espírito Santo, vamos! Ele é o Senhor da Seara. Ele é o pastor presidente da igreja. Eu sou o pastor assistente. Sempre devo depender do meu pastor presidente. E à medida que faço assim, o Espírito Santo sempre traz sabedoria, entendimento, conselho, fortaleza, o conhecimento de Deus e o temor do Senhor. É extremamente importante lembrarmos disso. As pessoas dizem que levantei a maior igreja do mundo, mas é o próprio Espírito Santo que levantou a maior igreja do mundo e sempre reconheço esse fato. Sem o Espírito Santo, somos simples vasos de barro. Sem dúvida, o Espírito Santo é uma pessoa muito real, uma pessoa que merece reverência. Ele é o seu advogado, ele é seu líder, guia e consolador sua obra e ministério dentro de você é algo tremendo. Ó, oh, eu o amo. Deus está no trono. Jesus Cristo está sentado à sua destra, mas o Espírito Santo está dentro de você. Ele está na igreja. Ele é o administrador do amor de Deus e de Jesus Cristo. Sem ele, a igreja é um simples edifício vazio. Esta geração Necessita ter uma revelação da importância da pessoa do Espírito Santo. Qualquer igreja ou denominação sem o Espírito Santo é um sepulcro vazio. Quando viajo à Europa, vejo o cemitério do cristianismo. Em tempos passados houve cristianismo, mas agora vejo só o seu túmulo. Ainda existem muitas catedrais grandes. Mas a Europa agora é um lugar de turismo. Muitas igrejas estão vazias. Como seria possível a obra de Deus ir à falência? Na Europa descobri que os negócios do rei estão indo à bancarrota. Quem é ocupado por isso? Deus ou as pessoas? As pessoas. Você está espiritualmente falido? É porque você não foi leal a Deus. Por quê? Porque você negligenciou o Espírito Santo. O Espírito Santo traz o amor de Deus, mas você afastou o Espírito Santo e o substituiu por uma comissão humana. A comissão humana tentou agir em lugar do Espírito Santo. A comissão humana destruiu a obra de Deus e a deixou na falência. É uma vergonha para todos nós. Precisamos acordar, igreja, diante da verdade. O diabo está rindo de nós. O mundo incrédulo está rindo de nós porque o cristianismo está morto em muitas áreas do mundo. Mas Jesus quer ressuscitar o cristianismo mediante o Espírito Santo. Precisamos de um novo Pentecoste na Europa. Devemos buscar de novo o Espírito Santo. Temos que refazer o relacionamento com o Espírito Santo. Nasci budista e assim fui criado. Nada sabia a respeito das denominações cristãs. Não via diferença entre o católico e o protestante. Depois, vi a Jesus como Salvador. Desde o início, eu não me preocupei com as denominações, porque era Jesus o centro do cristianismo. As denominações sem Jesus Cristo são iguais às sepulturas. Para que eu iria a uma sepultura para ali habitar? Quando, porém, o Espírito Santo chegar às denominações, todas elas voltarão a ter vida. Enquanto você faz a corrida na oração, portanto, você precisa pedir que o Espírito Santo venha renová-lo espiritualmente. Agora você sai do candelabro e vai para o lado direito. Ali você achará os pães da proposição. Os pães da proposição. Simbolizam o corpo de Jesus Cristo, de modo que você vai lá e adora segundo a Palavra de Deus. Nos dias atuais, as pessoas negligenciam terrivelmente a Palavra de Deus e preferem depender de suas emoções, deixam-se desviar do caminho certo pelas heresias. Você precisa voltar à Palavra de Deus e lê-la todos os dias. Todos os dias você deve ficar em pé diante do pão. Pai Celeste, capacita-me a comer hoje do pão da tua palavra. Concede-me o entendimento da palavra. Dá-me uma revelação profunda a respeito de Deus e de Jesus Cristo para meu crescimento interior e para repartir com outras pessoas. Se você orasse assim, Sentiria fome pela Palavra de Deus. Você gostaria muito de ler a Palavra de Deus e de dedicar tempo a ela, porque essa palavra coloca fé no seu coração. O um mero comparecimento à igreja uma vez por semana não basta. Agora, a sua corrida de oração leva-o além dos pães da proposição, ao altar do incenso. Ali, o sumo sacerdote queima incenso vinte e quatro horas por dia e assim o santuário é inundado de um doce perfume diante de Deus. O um incenso representa os louvores dos santos de Deus diante do altar em pé no meio da fragrância levante as suas mãos e adore a Deus ali sempre relembro das bênçãos do passado e um espírito de louvor surge no meu coração. Ó oh Deus, graças te dou por ter-me curado, por ter enviado tantas pessoas boas para ajudar-me e te agradeço a igreja que me deste. Enquanto adoro, lembro-me de todas as coisas boas que Deus tem feito em minha caminhada e trago-as à memória. Louvo somente, não me queixo de nada. Diante deste altar, você deve acender o incenso do louvor para oferecer perfume suave diante do Senhor. O louvor é o incenso mais suave que nosso Pai Celeste deseja receber dos nossos lábios. Obrigado, ó Deus, pois Tu és o meu Pai. Obrigado porque removeste todo o medo das coisas futuras. Tu és o meu Deus na vida ou na morte. Tu és onipotente, Tu és soberano e supremo. Obedeço a Ti e em Ti confio. Eu Te louvo. Às vezes até mesmo canto a Ele. Agora vamos além do altar do incenso e passamos pela cortina para entrar no Santo dos Santos. No meio do Santo dos Santos você acha a Arca da Aliança, a glória chequinar de Deus repousa sobre a arca da aliança. A arca representa Jesus Cristo. O sumo sacerdote levava o sangue e o aspergia na arca para a remissão dos pecados de Israel. Ali nós nos lembramos de que Jesus Cristo, nosso sumo sacerdote, derramou seu sangue, através do qual recebemos a sua justiça, santificação e glorificação dentro da arca da aliança acharemos as tábuas dos dez mandamentos. Os dez mandamentos nos fazem lembrar de que Jesus agora é a nossa nova aliança. Jesus, tu és a minha nova aliança. Tu és o fiador da minha salvação. Ali há também o um vaso com o maná. Jesus, tu és o meu maná para a vida de hoje. E te agradeço. Na arca da aliança, vemos também a vara de arão que floresceu, Jesus, tu és a minha ressurreição, e por meio de ti ressurgi para a nova vida em ti, mas um dia voltarás para me levar contigo ao céu. Jesus, eu te amo. Através de ti adoro a Deus. A glória Shekinah de Deus repousa somente sobre a arca da aliança. Existem muitos deuses entre os homens, mas provém do diabo. Nosso Deus é o Pai de Jesus Cristo. Ele é o nosso Deus. Você nunca deve servir a nenhum outro Deus senão ao Pai de Jesus Cristo. Ali, portanto, adoramos a Deus, nosso Pai, através de Jesus Cristo. Pai, tu vens a nós através de Jesus Cristo e te adoro. Tu és também meu Pai. Pai, tu és a fonte da minha vida. Finalmente, chego ao trono. E agora peço tudo de que necessito. Oro, primeiramente, em favor da minha esposa, porque ela é a amiga mais querida que tenho na vida. Oro pelo bem da sua vida e saúde e pela minha vida. Oro pelos meus filhos, são três. O primeiro é casado e mora em Tóquio, no Japão. Os outros dois moram em Los Angeles. Um frequenta um seminário. E o terceiro filho está cursando a faculdade para ser homem de negócios. Lamento não ter filhas. Sempre quis uma menina, mas Deus não me concedeu esse desejo. Porém, agora eu sei por quê. Se tivesse se tivesse uma menina, eu provavelmente não teria viajado pelo mundo, mas ao contrário, teria ficado em casa com minha filha. Então oro pelos meus pais, irmãos e irmãs, minha igreja, pastores, anciãos e meus 331 missionários ao redor do mundo. Nosso alvo é enviar 500 missionários. Até essa altura já preenchi minha hora e preparo-me para ir ao escritório. Se você não consegue separar uma hora inteira, dedique 30 minutos para praticar a sua corrida de oração. Então, não deixará de ser uma oração de eficácia tremenda, porque estaria completa com adoração, louvor, confissão e a bênção de Deus para o seu dia. Quando completo meu percurso de corrida de oração, sinto a presença de Deus, sinto o poder de Deus no meu coração. Não desperdicei tempo. Se você não tiver um plano específico de oração, tal como o percurso de Joing, corrida de oração, você andará em círculos na sua oração, você se sentirá confuso ao orar, você talvez nem sequer se lembrará a respeito do que esteve orando. Você deve orar de modo eficaz e poderoso para ter consciência, ao terminar a oração, de que você cumpriu bem seu exercício devocional na sua hora de oração. Oro segundo esse percurso de Joing, três vezes por dia, esse percurso de oração, uma hora de manhã, uma hora depois do almoço e uma hora no fim do dia. Meus irmãos e irmãs, se vocês seguirem esse método de oração, seu exercício devocional não será maçante. Você se sentirá animado para orar todos os dias e poderá concentrar-se muito bem na oração. Alguma coisa boa acontecerá na sua vida. Ore, portanto. Se você me perguntasse qual a última palavra que eu gostaria de pronunciar ao morrer, eu diria aos cristãos: Orem. Glória a Deus. Deus te abençoe. Você que ouviu essa palavra, o pastor David Puyong Cho. talvez você chegou aqui pela primeira vez e ainda não é inscrito no canal. Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para você ficar por dentro de todos os vídeos que são postados aqui no canal. Deixe também o seu like e não esqueça de compartilhar esta palavra com mais pessoas. Glória a Deus! E nos vemos nos próximos vídeos. Amém. Seja membro do canal Vinícius Siqueira e obtenha benefícios que só os membros têm. Então, você que já é inscrito no canal e ativou o sininho das notificações. Logo você vê o botão Seja Membro, clique nele e obtém os benefícios. E o primeiro benefício é que você tem uma mensagem destacada. Quando você faz um comentário aqui no canal, você tem um destaque na sua mensagem. E isso é muito importante porque você mostra para os outros que você apoia este canal. E outro benefício que você tem é que você pode compartilhar. Os devocionais diários, que são 365 devocionais que são postados todos os dias aqui no canal. Existe um grupo específico e a pessoa recebe um link que é direcionado para o grupo. E nesse grupo você tem todos os devocionais de todos os dias do mês, que você recebe logo pela manhã e você tem o benefício de compartilhar esses devocionais com os seus contatos. Esse benefício é apenas para os membros. No YouTube não tem como compartilhar os devocionais. Apenas ler na comunidade do YouTube. Mas quem é membro tem o benefício de compartilhar com todos os seus contatos e as suas redes sociais. Seja membro!